Tô aqui com. Fala. Você viu, mãe? Eu tô aqui na oficina. Tô com o Rafael, fala. Mostra. Fala. Que Breno. Aí, é. Calma, tá nadando. Vai. Pode ir. Pode. Chega pra cá. Vai. Chega pra cá. Foi. 3, 2, 1. Não, deixa ele quieto. Deixa ele quieto. É mesmo, Pedro, vai se afogar. Solta ele, Pedro. Não precisa agarrar nem ele, nem Silvio. Chega pra cá, ó. Os dois são pequenininhos, deixa ele. Vai, já. Vou dar cabeçada no outro.